Fala galera, beleza? Voltei. Então, vamos voltar. Eu gosto de falar, não tem jeito. Qual vai ser o vídeo de hoje? Estou em Balneário Camboriú. Vou fazer um vídeo hoje que eu nunca fiz no meu canal. Hoje é terça-feira. Terça ou quarta? Calma aí, eu tô meio perdido. Calma aí, vou ver se é terça ou quarta. Deixa eu pegar o celular aqui. Eu sou ruim de... Hoje é quarta-feira. Quarta-feira. Vamos ver a temperatura. A temperatura tá fazendo 19 graus, tá? Então são quarta-feira agora, 9:30 da manhã. Deixa eu botar o celular aqui na pochete. Tá fazendo 19 graus, né? Eu vou fazer o quê? Eu vou filmar qual é a rotina de Balneário Camboriú, tá? Eu vou pegar cada ponto assim do centro, vamos ver o trânsito, vamos mandar uma andadinha no comércio, ver a rotina das pessoas, como é Balneário Camboriú, sem ser praia, nada. Só a rotina do dia a dia das pessoas, do comércio, como que é Balneário Camboriú assim, por trás dos bastidores, né? Bastidor é lá na praia, por trás de bastidores. Eu não sei se alguém grava isso aí. Então resolvi fazer esse vídeo. Eu vou gravar várias partes de Balneário Camboriú. Aí para o futuro, eu tô planejando ir para Itajaí também, fazer Itajaí, né? Mas hoje vai ser só Balneário Camboriú. Eu vou gravar só algumas partes do centro, né? Agora eu tô aqui na Avenida do Estado. É o comecinho dela, sabe? Que entra da BR para cá, ou quem vem de Camboriú para cá. Tá? Essa é a Avenida do Estado. Atrás de mim tem um ônibus aqui parado. Acho que é um ônibus de turismo, eu não sei. E vou pegar o máximo de imagem possível para vocês, tá? Se você quiser que eu filme o bairro também, como é a rotina dos bairros, do comércio dos bairros, você deixa seu comentário aí, tá bom? Que aí também eu vou fazer vídeos no comércio dos bairros, rotina. Mas hoje é só o centro. E se puder aí, quem quiser receber mais vídeo meu, deixa seu like aí, que você deixando seu like, o YouTube vai mandar mais vídeo quando eu lançar pra vocês. E quem não é inscrito, tá chegando agora, se inscreve no canal, tá bom? Pra quem não me conhece, meu nome é Peter Muniz. E vamos ao vídeo, tá? Vou mandar aí, vamos ver a rotina, o que eu posso filmar pra vocês. Valeu? Então fica aí no vídeo aí. Então, agora eu tô aqui pertinho da prefeitura. E eu vou mostrar um pouquinho aqui a obra que tá ficando pronta aqui, que a prefeitura fez aqui em Balneário Camboriú, né? Balneário Camboriú, para quem não conhece, é Santa Catarina, né? Brasil. E vamos ver aqui a rotina, vamos dar uma olhadinha aqui. Eu acho que essa obra tá ficando muito bonita. Vamos dar uma andada aqui para vocês verem aqui a estrutura que a prefeitura tá fazendo. Ó. Toda a estrutura. Depois nós vamos lá, ó, ali ver a pracinha. Mas vamos andar aqui um pouquinho. Ó, tô fazendo ciclovia. Tá ficando muito bonito, muito bem conservado. Tá friozinho, 19 graus. Então vamos andar aqui um pouquinho. Essa ponte aqui, né? Não tinha, foi feita em pouco tempo. Eu acho que vai fazer um ano ainda. Não sou muito bom de data, né? Mas eu creio que vai fazer um ano ainda. Ó, vai sair barulho de vento aí, porque tá ventando bastante, não tem jeito, não tem como evitar isso. Eu tô com uma câmera esporte, né? Ó. Bem da hora. Tem um espelho quebrado ali embaixo.
aqui para botar a bicicleta. Coisa que eu não aconselho, deixar a bicicleta presa por muito tempo aqui, porque o pessoal rouba muito bicicleta, mesmo presa. Aqui é complicado. Vamos dar uma olhadinha aqui. Não tá pronto ainda, né? Aqui eles vão fazer alguma coisa. Será que vão fazer uma academia, ar livre aqui? Eu não sei, não. Esse espaço aqui, alguma coisa eles vão fazer. Eu não sei. Não tô muito inteirado em obra de Balneário Camboriú. Ali na minha frente é a 4ª Avenida. Depois eu vou pra lá, vou filmar ali a 4ª Avenida, ali a pé também. Mas vamos ver aqui a ponte que fizeram ali para atravessar, para ficar melhor o fluxo do trânsito. Vamos dar uma olhadinha. Ali na frente é o cartório. Lá na frente é a van. Ó, como que é aqui. Tem ciclovia praticamente 80% de Balneário Camboriú, que eu creio, né? E lá embaixo é o Cristo Luz. Deixa eu levantar aqui a câmera. Calma aí, ó. Lá atrás do morro lá é o Cristo Luz. Não sei se dá pra ver, porque a minha câmera não tem zoom, né? Ó, 4ª Avenida. Calma aí, deixa eu abaixar a câmera. 4ª Avenida, tá vendo? Depois eu vou dar uma andadinha na 4ª Avenida. Bom, agora eu tô aqui pra passar debaixo da ponte. Vê que tá em obra ainda, os tratores estão ali, quer ver? Vamos depois tentar passar lá pro outro lado. Aqui é o outro lado da que eu tava ali da ponte, né? Tá muito bonitinho. Aqui pra caminhar, você pode caminhar de boa, tranquilo. Não vai ser assaltado. Bem tranquilo. Bom, esse vídeo eu não sei, vai ficar um pouquinho longo, né? Porque eu quero filmar bastante partes para vocês. Essa aqui na minha frente é a Avenida do Estado, tá? Que corta a Balneário inteiro. Vai sentido Itajaí, vai embora. Andando aqui um pouco. Ali na minha frente é a delegacia. Ali vem negócio de habilitação. Vocês sabem, né? O que faz a delegacia ali? Tudo que é coisa burocrática, documentação de tudo, é ali na minha frente. Olha, legal essa árvore aqui, né? Olha. Show, né? Aqui na minha frente é a van. Essa van também é nova, não é antiga.
lá embaixo do lado da van é o shopping. Tem filmagem aí dentro do shopping, tem imagem aí, dá uma olhadinha. Tá bom? Ó, entrada da van. Bom, aqui é o outro lado da rua, da Avenida do Estado, mais uma parte aqui da entrada de Balneário Camboriú, né? Ó, tá bem conservadinho. Eu acho que ninguém tá usando ainda, né? Ninguém usa ainda, tá bem conservado. Entendeu? Aqui que eu tô pisando é um tapete, sei lá que material é esse, é bem fofinho, sabe? Se você cair aqui não se machuca. Bem bacana, é uma coisa artificial o chão aqui. Parece um tapete acolchoado pisando, a sensação aqui. Fiquei meio borrachado. Deixa eu ver aqui, calma aí. Dá uma olhadinha aqui. Aí. Eu acho que é acolchoado, velho. É uma borracha. É uma borracha. Então se a criança cair, ela não se machuca, né? Vamos pegar a câmera. Eu botei em cima do brinquedo. Bem bonitinho, ó. Os balancinhos, tudo de plástico. Tomara que o povo conserve, né? Então tudo aqui é a entrada da cidade. Mano, tô dando um giro aqui. Ó. Então vamos lá em cima agora ali. Vamos lá. Lá pra cima. Vou mandar aqui pra ver. Vamos dar um pouquinho rápido. Florzinha tem a cidade inteira, né? Primavera. Ó, isso aqui é uma principal voltando. Quem vem de Itajaí, vem do centro. Né? Ó. O pessoal tá diminuindo. O pessoal tá diminuindo a velocidade do carro, tá pensando que é radar, é móvel. Eu via três metendo o pé no freio com o carro ali, ó. Tá diminuindo pensando que é um radar móvel. Vou até parar de filmar pra não causar acidente aqui, né? Então, vamos partir pra outra parte. Vamos pegar lá o... vocês verem lá o dia a dia, como é que tá o comércio, as pessoas, tá? Segurando aí. Então, gente, agora eu pedi um senhor aqui pra... bem pertinho da praça aqui, pra ver, ele faz reciclagem, cada latinha. Como que é também aqui pra vocês verem. Também das pessoas que moram aqui, né? Não é só turismo. O Balneário tem que mostrar, né, a realidade também, ó. É um... é a realidade, ó. É um espaço pequeno, né? Ele mora aqui, que eu perguntei pra ele.
Eu não vou filmar o rosto dele pra preservar ali a identidade dele, né? Mas, ó, ele mora aqui. Aqui em cima é a ponte, né? Aqui em cima da laje aqui é o quê? O viaduto? Não. Aqui é uma... É um prédiozinho. Sim, aqui, ó, tá vendo? Ele cata latinha pra sobreviver, papelão. Gente honesta, que muita gente às vezes trata catador como fosse bandido, né? Essa é a realidade. Então, tô aqui filmando um pouquinho a realidade pra vocês verem como é que é a vida das pessoas também que moram de Balneário Camboriú. E o senhor é nascido aqui, não? Não. Eu faz 14 anos que eu moro aqui. O senhor é da onde? Indaial. Tá, ah, ele é da Indaial. É catarinense, né? Não é gente de fora. Mas é aqui, ó. É a realidade dele, ó. Ó, ele bota comida pros bichinhos, passarinho, né? E essa é a realidade também um pouco de Balneário Camboriú. Então, agora vamos partir ali para a Avenida do Estado, vamos ver mais um pouco da realidade atrás do bastidor de Balneário Camboriú, não só turismo, né? Tem que falar bem, também tem que falar a realidade. Então, ó, eu saindo aqui, né? É bem aqui, ó, atrás de mim, né? Bem de frente para a entrada da cidade, para a praça. Já aqui é um catador de lixo. E tá no centro, tá? No centro da cidade, aqui é a entrada. É, tem bastante em bairros também. Se você quiser que eu filme essa realidade nos bairros, você deixa teu comentário aí que eu posso fazer uma matéria dos bairros também, tá bom? Ó, então mais um pouquinho pra vocês. Espero que o canal cresça, né? Tô fazendo tudo pra esse canal crescer. Vamos ver se o YouTube olha um pouco pra mim. Então vamos lá. Hoje não tem praia, tá? Hoje tem a realidade. Vamos lá filmar esse vucu-vucu aqui, ó. Deixa eu ver aqui. De gente lá pra meado, lá pro meio da Avenida do Estado. Bom, agora eu tô aqui no... Parei na moto aqui no posto de gasolina. Vamos ali filmar ali, ó. Também uma pista de skate nova também. Aqui na Avenida do Estado. Gasolina aqui hoje tá 5,778, né? 5,78. Vamos aqui filmar também um pouquinho da pista de skate. Aqui ó, um lava-jato do posto, né? Ali é uma barbearia. É barbearia ou salão de beleza? Barbearia? Olha, é a barbearia do rapaz ali, um show de bola. Tá legal o movimento aí? Ah, não trabalha? Ah, obrigado. Bem bonita. E vamos aqui, ó. Pista de skate. Isso aqui também é novinho, né? A galera vem aqui pra se divertir, pra tomar tombo. Agora, por que tem a bandeira da Argentina lá? Eu não sei, mas tem lá embaixo lá a bandeira da Argentina. Não entendi nada aquela bandeira da Argentina ali, mas tudo bem. Aí as molecadas. O cara descendo. Bom, você tem coragem de andar? Eu não tenho não. Tem vontade de cair no chão? Eu não tenho não. Vamos para a próxima parte do Balneário Camboriú. Bom, agora eu tô bem na... no cruzamento da bifocal que vem, quem vem da Terceira Avenida com a Avenida do Estado. Ó, aqui a minha direita aqui, né, a Avenida do Estado, e a esquerda lá é a Terceira Avenida. Aí eles emborcam tudo aqui na Avenida do Estado, aqui na Terceira,
né? Aqui é o... Dá um vulco vulco. Vamos tentar atravessar aqui correndo aqui. Vamos atravessar correndo aqui. E vamos filmar. Tá vendo? Aí aqui é a Avenida Central, que dá na principal lá na praia. Da... Até aqueles comerciozinhos também lá, que eu filmo lá às vezes à noite, né? Ó, Avenida Central. Mas eu não vou lá agora. Vamos pegar ali a Avenida do Estado, né? Ó, aqui reto vai sair lá na prefeitura. Subindo aqui reto vai na prefeitura. Ó, o movimento dos carros. Aí tem câmera da guarda, tá vendo? Em vários pontos da cidade. Ó, aqui é a entrada da Avenida do Estado. Bem assim, não é a entrada, né? O começo assim, bem da... Comércio em geral, assim, né? O mais centralizado, né? Um monte de comércio junto. Ó, o movimento. Nossa, um negócio gigante. Aqui é um pouquinho do começo da Avenida Central. Ponto, né? Pra ficar muito só no lugar, o vídeo vai ficar 2 horas. Vai ficar longo o vídeo. Então quem quiser ver vai ter várias partes, né? Várias partes de Balneário Camboriú sem ser praia, né? Dia a dia de quarta-feira, setembro de 2021. Bom, aqui continua a Avenida do Estado. É um ponto mais crítico do trânsito, onde mais tem movimento de carro e de pessoas. Ela tá no meio pra... No meio quase pro final ali, né? No meio da Avenida do Estado. Ó, ali tem um negócio de lavanderia, porta-moeda, bota-moeda lá, né? Tá vendo aqui, ó? Então vamos andar um pouquinho aqui. Deixa eu posicionar a câmera aqui direitinho. Então
andar só um pouquinho pra você ver aqui. Ciclovia. Isso agora são 10h23. Aqui na hora do rush. Meio-dia. Entre 8 às 9 e entre as 5 às 7. É lotado. Fechou. Dá bebida. Cara. Aqui é bem tranquilona. Pra andar aqui tem que ter cuidado com essa ciclovia, porque o pessoal vem de bicicleta aqui e vem enfiado ali, né? Então eu estou apelado pela bicicleta, né? Olha o movimento. Tô bem no ponto de táxi. Táxi não, ponto de ônibus aqui, né? Ó, tem ônibus ali, ó, que vai pra Itajaí. Tá vendo ali? Tem ônibus. Ali tem outra barbearia. Uma do ponto pra outra, pra muda o lado da rua. Agora eu tô na 4ª avenida. São 10 para as 11 da manhã. E tô na principal da 1500 com a 4ª, que é um dos pontos mais movimentados aqui dessa avenida, né? De carro. Vamos dar uma filmada aqui para você ver. Muitos já estão saindo para almoço. É. Aqui muito comércio fecha para almoço, tá, gente? Agora. Aqui na 1500 tem um posto médico bem grande ali, vamos dar uma olhada. Tem um postão médico ali, muita gente vem para cá fazer exames, faz de tudo ali. Vamos dar uma olhadinha ali. Será que tá em obra? Será que desativaram? Não, né? Não. Agora é Centro de Administração da Secretaria de Saúde. Aqui fechou, tá em obra, ó. Tá em reforma aqui, ó. Sabe que eu não sei que prédio que funcionava aqui? Não sei, só sei que arrancaram tudo. Aqui é um posto de gasolina desativado. Bom, ali tá uma fila danada, não sei pra que que serve não. Será que é pro posto médico? Acho que é pra tomar vacina, ó. Ó. Tomar vacina da Covid. É vacina. Aqui já tem, sei lá, 80% das pessoas vacinadas já. Vacina. Vamos para o próximo cantinho. Bom, agora eu tô na 3ª avenida, né?
essa hora era pra estar mais vazio. Porque era do almoço, né? Sei lá. Mas tá bem mais cheio, tá cheia. Então vamos dar uma olhadinha aqui um pouquinho na Terceira Avenida. Terceira Avenida é sentido quem vai para o centro, Itajaí. Entendeu? Vai embora. Corta também a cidade inteira. Então vamos dar uma olhadinha. Aqui tá vazio porque o sinal fechou lá embaixo, né? Mas vamos andar só um pouquinho aqui para vocês verem um pouco do movimento. Comércio, aqui tem um mercado. Deixa eu levantar um pouquinho aqui a câmera. Eu não tenho muita prática no dedinho aqui do controle. Ah, mas acho que tá bom, né? Deixa eu ver. Tá bom. Acho o comércio meio vazio, né? Tudo vazio. Corte masculino aqui é R$40, né? A Terceira Avenida é caro o corte, né? Lá no meu estado tá 20, 25, sei lá, depende do ponto. Tem lugar que tá R$10, tem lugar que tá 15, que tá uma loucura, né? Tem uma rua paralela, residencial. Uma loja de suplemento. Ó. Tem suplemento. Aqui é um açougue. Legal isso aqui. Bom, aqui eu tô na 1500 de novo, que corta a terceira, que vai ir pra Quarta Avenida. Vamos atravessar lá pro outro lado da calçada. Vamos voltar pelo outro lado. Viu, gente? Deixa comentário aí o que, que tá melhor. Eu falando ou eu calado nos vídeos. O que, que você tá achando melhor aí? Deixa um comentário pra mim aí, por favor. Fazendo testes. Vocês querem que tá a minha voz feia? Ou eu calado, é melhor. Só não tem como evitar o barulho de vento, né? Uma linha de fantasia. Pra criança. Que legal. É tudo fantasia pra alugar, ó. Que da hora. A loja é grande, ó. Olha. Que show a loja. Loja de brindes, presentes, sei lá como que fala. Olha os quadros que bonito. Aqui já do lado uma loja de massa, bem bonitinho também. Bem retrô. Esse barulho é alguém fazendo obra, batendo. É normal, faz parte. Então, gente, isso aqui é um pedacinho da Terceira Avenida, tá? Ela é bem comprida. Porque não tem como eu fazer toda ela andando, que além de ser cansativo, vai ficar um vídeo de mais de uma hora.
é o mercado. Muito entregador, bicicleta, de moto. Pet. Brechó chique aqui, hein? Ó o brechó, bem chique. Caramba! Luxuoso brechó. A gente sei lá também é bonita. Na faixa aqui, andando rápido. Farmácia, que é uma rede de farmácia com o mesmo nome. Bem bonito. E é isso aí, gente. Já o vídeo tá bem longo, né? Então vou encerrar o vídeo. Deixa aí seu comentário pra mim aí. Quem assistiu até o final, porque é difícil assistir até o final, né? Se ficou melhor assim, eu narrando, aí eu fico calado, pode colocar aí, só não vai meter o pau, né? Tá bom eu narrando, se não dá. Isso aqui é um vlog, né? Um vlog, sei lá, mostrando o dia a dia da cidade. Eu vou tentar fazer um pouco mais de vídeos assim, né? Só que assim, em outras cidades eu não tenho como explicar detalhadamente porque eu não conheço, né? Tá já aí, dá até pra explicar um pouco, mas tem outras cidades aí que eu não sei explicar o que, que tem, o que, que não tem, né? Como que é, porque eu não conheço, tá bom? Então. Vou lá, até o próximo vídeo. Cansado já de andar. Fui!